gente precisa falar sobre Arya Stark. Oh, desce pro play. Bora descer pro Mix, play. Mix, vamos descer pro play? A rola! A gente tá desestruturado aqui depois do episódio de domingo. Gente, vamos começar com essa porra dizendo tem spoiler. Tem alerta, spoiler. Spoiler. Se pá, a gente escreveu até esse negócio na thumb e no nome aqui do vídeo. Mas aqui Game of Thrones não tem esse negócio de spoiler. O mundo todo tá vendo. Já deu, gente. Se você é da galera, tô na segunda temporada ainda, amigo. Já devia ter visto. Última temporada. Amanhã, oficialmente, faltam 3 episódios pra acabar essa série. Pra sempre. Mas hoje a gente precisa falar sobre a dona da porra toda do último episódio e aí da série, né? Arya Stark. Se você não sabe o que a gente tá falando, quem é você na vida? Se você não sabe que ela matou o cara mais vilão de todos os tempos depois do Thanos... Sacanagem. Arya Stark matou o Rei da Noite no último episódio de um jeito maravilhoso. Eu queria só falar uma coisa. Eu queria perguntar, desde já, quantas vezes vocês assistiram a cena na segunda-feira? Milhares de vezes. Real. Linda. Não foi só eu. Depois não. Que o episódio acabou, a primeira coisa que eu fui foi pro Twitter procurar um gif daquele momento da faca. Sim. E deixei aqui, ó, parado no meu celular. Não é nem o momento da faca pra mim. É o pescoço. A parte dela vindo... Ah, eu não sei se você perceber, tem o gritinho. É tudo. É o... Ah! E aí aquele... É! Yeah! Ah, é. No dia seguinte, eu só fiz ver reação. Reação? Porque pela reação você sabe exatamente o que tá acontecendo. Uhum. Ela tá chegando. Ai, meu Deus, ele pegou. Eita, faca. Ai, matou. É tipo... Vocês também se ligaram que ela ia matar ele na hora que a Melisandre falou olhos azuis. Sim, sim. Ah, tá. Não, sim. Eu não sabia exatamente isso. Que era ele, porque a galera tava vindo e ela falou Many Blue Eyes. Ela falava isso de... Não, Many não. Ela falava... Não, ela falou Many Eyes. Verdade. Many Eyes. Quando ela falou Blue Eyes, eu associei a todos, não só o Rei da Noite. Teoricamente sim, né? Porque ela mata o Rei da Noite, ela mata todo o exército do sim, Rei da Noite. Sim, é. Sim, total. Não, mas pra mim ali, eu até achei um pouco tipo... Ah, a Melisandre me deu spoiler no meio do episódio. Porque pra mim foi isso, na hora que ela falou Blue Eyes, eu... Ela vai matar o Rei da Noite. Ela é a princesa prometida. E aí... Ali foi muito claro que ela tava falando de todos os caminhantes. E quando a Arya vira, ao invés de pegar a galera que tava atrás dela ali e vira e vai pro outro lado, fica muito claro que ela vai atrás do fodão. Uma coisa que eu até tuitei, que eu escrevi, príncipe prometido... Teu cu. No teu cu, patriarcado, é princesa. Existe um episódio que você perdeu, né? Sim, internet, sim. Óbvio. Em que a Melisandre fala pra Daenerys sobre o príncipe prometido, aí a Missandei fala, na verdade, isso é uma tradução errada de uma língua que tá morta há muito tempo, e essa tradução pode significar príncipe ou princesa. Caralho, eu não sabia disso! Então, assim, na verdade, a gente passou batido por essa cena, como a gente passou batido na terceira temporada quando ela falou Blue Eyes, né? Uh-huh. E já, há muito tempo já tava dito que poderia ser uma mulher. E a gente ficou, Jon Snow. A gente ficou preso em achar ruim que era Jon Snow. Sim. Você vê, né? Game of Thrones começou com tanto boy e todos os boys se matando, burro. Bando de burro, um matando o outro, enquanto as mulheres estão aí reinando em tudo. Sim. Eu queria já deixar claro aqui, eu não sou essa pessoa que vai se gabar, mentira, eu sou assim, mas a Arya sempre foi minha personagem preferida desde o início. E isso deu um fogo no meu cu. Que eu sei. Cara, quando aconteceu a cena, foi simplesmente eu tava vendo com a minha irmã e com os meus sobrinhos e com a Paula, com o meu cunhado. E aí o que aconteceu? Eu não podia gritar. E aí quando ela veio voando, eu levantei, que eu tava deitada. Aí eu sabia! Aí pegou ela, aí eu falei. Talvez eu não soubesse tanto. Aí quando ela soltou, eu sabia que ela ia pegar. Porque ela não soltou do tipo, tô morrendo. Ela soltou de propósito. É, ela abriu a mão propositalmente, exatamente. E aí quando ela pegou, eu comecei assim. Aí quando ela matou, eu me joguei e comecei a bater a perna. Essa foi a minha reação. Eu comecei, eu sabia, não. Batendo a perna. A gente gritou. Aqui foi gol de campeonato. Foi, aqui foi gol. A gente ouviu também lá em casa, a gente ouviu. Nosso grito. Talvez ouviram? Provavelmente foi sim. Cara, mas eu vou dizer que, tipo, a minha personagem preferida sempre foi e continua sendo a Daenerys. Mas não tinha dúvida de que a Arya era a melhor pra ser esse papel. Porque total. Quando você pensa que a Arya, desde a primeira temporada, desde que o Ned morre, ela está se preparando para ser um guerreiro sem rosto. Pra ser, ela é uma assassina que sabe passar despercebida. Ela aprendeu a ser um sem rosto. Ela era a pessoa ideal. Então tinha gente no Twitter falando, ai, como é que ela passou por todo mundo despercebida? Porra, ela tá treinando 7 anos pra isso. Inclusive, eu não sei se vocês lembram, mas no episódio anterior, se não me engano, ou no primeiro da oitava temporada, ela encontra o Jon Snow ali na árvore e ele fala, como é que você chegou aqui sem eu perceber? É. Gente, é óbvio que ela consegue fazer isso. E talvez, tem muitas teorias de que o Bran disse que ele queria ficar ali na árvore porque ele sabia disso, de que ela conseguiria passar por todo mundo ali despercebida. É. Ela é foda. Se tinha alguém que ia passar por despercebida ali, era
foi treinada pra isso. E isso é muito doido, porque quando você pensa, são 8 anos de série, né? Então, tipo, 7 anos, muita coisa aconteceu com todo mundo. Mas a história da Arya durante 7 anos foi só essa, foi só treinar, foi só virar uma assassina de ponta. Só isso. Ela fez isso durante 7 anos. E desde o primeiro, gente, no primeiro, num dos primeiros episódios, tá o Bran tentando atirar o arco e flecha. E ela tá lá mostrando que ela é foda desde o primeiro, que ela é uma guerreira desde o primeiro. Cara, eu vou falar que mesmo que ela não tivesse nada a ver com essa guerra e ela só seguisse a lista dela até o final da série, eu ia falar, ela é muito foda. Não, isso não tem a menor dúvida. Mas é aquilo que você sempre fala, tipo, ela quase virou só uma guerreira. Mas ela volta um antes pra falar, mas eu sou uma Stark. É isso. Ela, realmente, quem é você? Ah, em vez de falar no one, ela sempre falou, I'm Arya Stark. É o senso familiar dela que impede que ela vire um soldado. Coração. E aí eu vou falar, achei muito importante o encontro dela com todos os irmãos dela, sim. Mas com a Sansa, especificamente. Pra elas voltarem a ser. Sensacional, porque esse respeito que elas têm uma pela outra hoje em dia é muito foda. De você ver a relação delas na primeira temporada. É que é muito maneiro porque as duas se tornaram por caminhos muito... Ambamente, não sei se existe, né? As duas tomaram caminhos muito difíceis. As duas sofreram muito nos caminhos delas. Mas elas se tornaram exatamente o que elas queriam ser. A Sansa, ela sempre quis ser uma Lady. Lady of Winterfell. Uhum. Mas ela não é, tipo, submissa. Ela é foda pra caralho. Ela é tipo, o Jon tá vivo por causa dela. Bem, vamos lembrar aí que ela chamou o exército lá, que veio salvar ele na Batalha dos Bastardos. Sim. Que se não fosse ela, ele tava morto lá no meio daquela galera toda. Cara, eu falo pras pessoas que a Sansa, ela é a Miley Cyrus de Game of Thrones, porque ela é a Hannah Montana que vive o melhor dos dois mundos. Porque ela tem a coisa toda muito foda dos Starks, mas ela conseguiu peneirar toda a crueldade, toda a sagacidade da galera de King's Landing, o que faz dela, pra mim, a candidata ideal pro trono. Eu acho que a Sansa, ela consegue jogar o jogo político de Westeros que os outros Starks não sabem jogar e por isso eles morreram. É. O Jon, ele é muito ingênuo. O Robb morreu como morreu porque era ingênuo. A Arya é a mina da guerra, é a movida a outras coisas. Acho que ela coisas. Nem quer. Eu não vejo a Arya no trono. Ela não quer isso. Essa dualidade delas que eu acho foda, que tipo, a Arya nunca quis ser uma Lady. A Arya quis ser foda. E ela quis poder ter, tá onde os homens estavam, ela queria aprender a lutar, não sei o que, não sei o que. E a Sansa queria. E elas conseguiram. E exatamente onde elas queriam estar, sendo as duas muito poderosas. Sendo as duas muito fodas e uma hoje respeitando exatamente quem a outra é. Inclusive, eu fiquei com muito medo quando elas se reviram. Reviram tá certo, né? Quando elas se reencontraram, me deu muito medo, porque tinha um Mindinho. E ele tava ali claramente dando, fazendo merda. Eu falei, aquilo foi muito dolorido de assistir. E aí, quando as duas mostraram que estavam juntas, eu falei, porra! Foda. Arrepiada. Isso que você falou do respeito, é muito foda, assim, do tipo, a Arya, ela mata quem ela quiser. Ela podia ter matado o Mindinho sem nada, mas não, ela para e ela fala, a Lady de Winterfell é a Sansa. Quem vai decidir ela? Ela vai e ela cata a ordem. Se tem uma Lady e ela tá abaixo da Lady, a Sansa fala, vai lá, e ela vai e mata. E ao mesmo tempo, quando começa a guerra, ela fala, vai pra cripta. Porque eu sou uma guerreira, você é uma Lady. Vai pra cripta, ela. Beleza. Esse é o seu campo de expertise, eu vou obedecer, sabe? E nessa temporada, o Jon vira pra ela e tenta fazer ela ficar do timinho dele, e ela fala, a Sansa é a mulher mais inteligente que eu conheço. Você pensar que tudo que a Sansa passou também com os Bolton, mano. Porra, a Sansa é muito foda. Não, com os Bolton foi foda. Foi foda. Porque assim, apesar de tudo que ela passou de escroto com o Joffrey e tal, ela ainda deu sorte de ter sido depois casada com o Tyrion. Que aliás, aquela cena deles dois na cripta, mano. Mas voltando aqui pra Arya, que é o principal aqui, que vamos ignorar o Tyrion que não é homem. Eu gostei muito da teoria de que a Arya mataria a Cersei com a cara do Jaime. Mas pra isso, ela teria que ter matado o Jaime. E eu não vejo razão também pra não. Ela matar o Jaime, apesar dele ter deixado o irmão dela paraplégico, ok? Mas eu não acho que... Ele nunca esteve na lista dela, por exemplo. E a Arya não vai ficar sabendo, porque o Bran agora é o corvo, ele não vai contar mais. Então eu não acho que isso seja motivo suficiente pra ela. Ele nunca esteve na lista dela, então eu acho que isso não é possível. Eu vou mais pra essa teoria de que ele mataria a Cersei pra salvar a Brienne. Eu acho que ele vai ter que escolher entre as duas em algum momento. E ele vai escolher a Brienne e não a Cersei. Eu acho que é o destino é a profecia, né? A Cersei tem que ser morta pelo Jaime. Agora, uma coisa que vai ser muito louco, assim, porque é uma coisa que eu tava gostando muito até agora, era que como o Rei da Noite era um inimigo comum, você tinha Daenerys, Sansa, Arya, Brienne, todo mundo lutando junto. Tipo, foda-se trono, a parada é contra ele. E ver esse monte de mulher lutando junto, tipo, elas eram... Cara, a Brienne era uma das líderes do exército. É foda. Foda. Agora que o Rei da Noite... Sir
Brienne. Sir Brienne. Agora que o Rei da Noite morreu, agora a guerra pelo trono é... O Norte não quer mais atender ninguém. Isso. Mas a Daenerys ainda quer ser rainha. E a Cersei é rainha. Tipo, deu! E tem o ponto de Jon Snow. Ele falou que ele é, tipo, sobrinho dela. E ela falou, mas você tá lá na luta pelo trono, mas, sabe? Mas, assim, eu gostei dela ter dito, sabia? Eu acho que ela se impôs. Eu te amo, mas eu tenho 30 anos na minha cara. E há 30 anos que eu tô lutando pela vida. Tudo que eu fiz na minha vida até hoje foi lutar pelo trono. Vai chegar Jon Snow agora e mudar meu foco de vida? O que não tira a descendência dele e etc. Mas não. Essa descendência é bosta porque significa que todo macho tem direito na frente das mulheres. É, não, cagadíssimo, cagadíssimo. Claro que não. Ela, agora, prova então. Prova o que tu tá falando. Ela pediu prova. Ela falou que mas tem todos os livros tem, da... Tem livro. Da Cyrattel, tá escrito. Tem, mas ela tá nessa vibe aí de até eu ver, eu não acredito. Eu também ia falar. Óbvio que eu ia falar. Conheci você ontem, João Barneves. João Barneves, amor. Cara, e tem isso, né? A Brienne vai ficar do lado da Sansa. A Brienne vai, óbvio. Jurou lealdade à Sansa. Ela é desde a mãe dela. Ela é, ela jurou lealdade. E ela passou pela Arya também, né? Ela ajudou pois a Arya. Pois é. E a Arya vai, obviamente, lutar pelos Starks. Eu, sabe uma coisa que, assim, não é mulher, então vou falar rapidinho. Uhum. Eu tô curiosa pra saber o que o Jon vai fazer. Porque o Jon, ele é um Stark. E ele é um Targaryen. Não, agora ele sabe também. Eu não acho que nem por isso, eu não acho que isso vai influenciar tanto a decisão dele. A minha questão é que... Ele, Benderny. É, ele... O Norte sempre falou, o Norte é independente. O que esse boy aí fez, ele fez na loucura. Mas a Sansa é a Lady de Winterfell. E o Norte sempre falou, o Norte não se ajoelha mais pra ninguém. Mas ele se ajoelhou. Eu tenho a teoria de que ele vai ajudar a Daenerys até certo ponto. Até o ponto em que ele vai ter que decidir alguma coisa bizarra e ele vai ficar com o Winterfell. Eu acho que é assim que eles vão morrer, os dois. Os dois eu não sei, porque eu acho que a Arya mata... Eu acho que, na verdade, não. Eu acho que aí, talvez ele morra antes. Mas enfim, eu acho que é tipo... Ele tá com ela, ele vai, tipo, brigar com a família, vai ficar com ela, e de repente ele vai ver que ele fez merda e vai querer ficar pro lado da família. E aí, nisso, talvez role a briga. Se você considerar que ele vai morrer, talvez a Daenerys mate ele e a Arya mate a Daenerys. Mas eu acho que, anyway, a Arya vai matar a Daenerys. Eu também acho que a Arya vai matar a Daenerys. Porque eu acho que a profecia dos olhos verdes é a Daenerys, isso. Não é a Cersei. É, eu também acho. Mas eu acho que Daenerys e Jon morrem. E eu acho que vai ser bom pra Cersei morrerem, porque eles viveram uma vida, esses últimos anos, tão focadas nessa briga. Que eles não têm nada depois. Gente, a Sansa tem, né? A Sansa tem tudo pra liderar agora. Mas vai acabar... Para pensar aqui rapidão. Vai acabar a Targaryen, né? Com os dois morrendo. Se matar a Sansa... Ah, mas é final de novela. Ninguém vai estar grávida. Mas final... Final vai ser só Stark, então. Quase. Sim, tá bom. Cara... Pra mim, a minha casa, eu tô não, de boas. Mas sobre aquela galera do Valley, com aquele garoto mimado. Ah, mas ninguém liga, ninguém liga. E os Martell acabaram, mas existe alguém em Dorne ainda que vai assumir. E vão existir os Starly, que agora vão reinar sobre Highgarden. E a da família... Ah, tem os Greyjoy ainda, porque tem a Yara. É, inclusive, tem tudo. Gente, o Euron tá vivo. O Euron tá aí mauzão. É. O Euron tá vivo, mas eu acho que a Yara mata ele. E os Lannister vão acabar. Os Lannister vão... Não, eu não sei até que ponto o Jaime vai morrer. Eu não sei se vai ser, tipo, redenção, mata a Cersei e morre, ou... Ah, não, ele não deve morrer, não. Eu também acho que não. Ele vai ficar com a Brienne de amorzinho. Eu acho. Eu tô muito curiosa pra ver o que que o Jaime vai fazer agora também. Ele tá em Winterfell, lutando pelos Stark, né, entre aspas, lutando pelos vivos, porém pelos Stark. Abandonou a Cersei, foi contra tudo que a Cersei fez. A Cersei não vai receber ele de volta, cara. Eu não sei o que ele vai fazer. Eu acho que ela receberia. Eu acho que ela receberia. Porque ela receberia pra espizinhar. Ela é ruim, amiga. Será? Não sei, eu cara, acho que ela é ruim o suficiente pra cara, isso. Cara, ela já contratou o Bronn pra matar eles dois, né? É. Bem lembrado aí. O importante é que tá cheio de mulher muito poderosa em Game of Thrones. Isso tá muito maravilhoso. Vamos fazer um bolo das mulheres? Melisandre aqui se redimiu. Porra! Cara, isso que eu ia falar. Game of Thrones me dá uma raiva. Porque assim, eu amo e odeio o mesmo personagem várias vezes. Não é tipo aqueles filmes que isso acontece, mas aí eu odeio, amo, odeio. Ou, sabe, amo, odeio, amo. É muitas vezes a Melisandre eu amei e odiei muitas vezes. Eu perdi a conta já. Sim. Eu mais odiei do que amei, inclusive. Não, eu nem sei mais, porque também salvou o Jon. É! Eu nem sei direito. Mas a Melisandre, é o que eu falei, ela faz porque ela acredita que ela tá fazendo certo. É. Ela não faz por crueldade igual sim, a ela não é. É, não. Não é. Mas a Cersei também, né, Linda? Não é só o Joffrey, não. São. Eu amo a Cersei. Não, mas olha só. Eu coloco o Ramsay e o Joffrey no mesmo mesma caixa. A Cersei é menos pior. A Cersei, ela sempre teve fazer pela minha casa, fazer pelos meus filhos, fazer pelo meu irmão, fazer pra proteger o relacionamento que eu tenho com meu irmão. Ela tinha um propósito. Ela mas também é pelo poder. Pelo poder. É. Mas o Joffrey e o Ramsay era só pra ver a pessoa agonizando. É, era assim. Cruel. Era assim. Eles brincavam real. Lembra que o Ramsay... Com a cachorro. Ele só faz cachorro nas pessoas, gente. E aí é isso. A Melisandre... Tudo bem. Ela matou a Shireen ali. Pior morte da série pra mim. Mas...
Foi pior, não. Com um propósito por trás daquilo ali, que não só a crueldade. Não, tinha zero crueldade no que a Melisandre fez. Tinha cruel não, porque... É. Foi cruel porque ela matou uma criança, mas foi assim... Foi sangue frio. O intuito dela jamais, em nenhum momento, foi vou torturar uma pessoa. É, não foi pelo poder também, foi tipo... Foi pra... fazer o que precisa ser feito. É. Por um propósito maior. Agora, vamos fazer o bolão pra fechar? O bolão do que vai acontecer? Qual mulher vai ficar no trono no final? Então, o negócio do trono é pesado pra mim. Porque o que acontece? Eu acho que a Arya vai estar lá junto lá, estragada a Daenerys. Vai tirar ela. Ela já não vai. A Cersei vai morrer com, né, com o Jaime pra mim. E aí, eu não sei se na hora da então, da linhagem, se vai ser Sansa ou se entra até o... Gendry? Eu acho que o Gendry entra. Eu acho que ele entra. Eu queria que fosse a Sansa, porque era mulher. Então, mas eu acho que é o Gendry. E eu não vou ficar muito ruim, muito mal com isso, não. Porque nem eu gosto dele. Eu acho que pode ser o Gendry, mas assim, eu gostaria muito que fosse uma mulher, mas eu acho que Game of Thrones vai colocar uma mulher. Eu acho que a série tá nesse momento. Porém, eu prefiro que a Sansa fique como Lady do Norte do que ela fique. Eu prefiro que o Norte independente e a Sansa cabeça do Norte do que ela venha pra imundice, que é King's Landing. Porque também foi uma coisa que eu disse. A única coisa que eu vejo em vantagem do Gendry ser rei é que o Gendry, ele não sabe como a política de Westeros funciona. E a Sansa viu. Eu tenho medo da Sansa se corromper. É, ela continuar aquela politicagem suja. Eu acho que tem que ser alguém novo que não sabe nada. Eu acho que Hannah Montana. Eu jogo a carta da Hannah Montana. Ela sabe. Uhum. A Sansa, cara, ela sabe os dois. Ela é casca dura. Ela já pegou dos dois lados ali. Ela aprendeu com a Cersei. Ela aprendeu com os Stark. A lealdade, a justiça, todas as coisas importantes aqui. E todas as marotices daqui. Eu Mas acho uma ela é sensacional. Uma com a outra, amiga. Esse é o problema. Todas as marotices, pra você ser rei, às vezes você não pode pensar com o coração. É. Saca? Você não pode ter piedade mais. Ela tá além disso, cara. Mas isso era como funcionava antes, né? A gente tá entrando numa nova era dos reis. Não, eu acho que pra você... Acho que se muitas vezes... Se tiver mais trono. Ah, isso é bom, hein? Ué, isso é mas bom, o Gendry é todo coração. O Gendry não é o objetivão lá que vai fazer o que tem que ser a feito. A gente quase não conhece ele. Pois é, não gosto dele. É, não, não é que eu não gosto dele. Eu gosto dele, é que eu acho que ele passou por maus bocados. Ele é filho... temporadas remando, cara. Ele é filho bastardo, passou por maus buscados. Buscados. Maus bocados. Sabe, porra, foi largado a vida toda e, porra, ajudou pra caralho. Fez arma do exército inteiro da última batalha. Sozinho, carregou a batalha nas costas ainda. Porra, cheio de escoliosa agora que ele tá de carregar as costas. Ele e a Arya. Então os dois assim, ó. Mas enfim, em relação a final das mulheres, pra mim é Daenerys morre com a Arya. Arya vive aí de boas. Cersei morre com o Jaime. E Sansa não morre, pra mim, e fica como, ou como trono, ou como, gosto muito da teoria de Lady of Winterfell e o Gendry lá no trono. E Brienne fica com a Sansa. Ah, não, tá. Podem vir os dois, mas... Caraca, eu já pensei nisso. Pode ser. Eu já pensei nisso. De a Brienne, ela vai ficar onde a Sansa tiver. Exato. Mas eu acho que o Jaime vai ficar onde a Brienne tiver. Então vai ser muito legal se a Sansa também ficar em Winterfell e a gente passar a ter um Jaime que é, tipo, muito Lannister morando no norte. Mas eu acho que a Sansa talvez fique no trono. É. Aí a Brienne fica como o guarda leal dela. É, e o Jaime fica lá como o boy da Brienne. E a mão? Eu acho que nessa série não tem... Todo mundo concorda que a melhor pessoa de todos os tempos é o Tyrion pra Simão. É. E a Arya, eu acho que é mais fácil a Arya virar, tipo, chefe da guarda real. Apesar de que eu acho que nem isso. Isso é muito institucionalizado. Eu acho que isso Ela é muito livre pra isso. Exatamente. É. A Brienne pode ser... Isso. E aí acaba que o Jaime tá ali do lado dela e ajuda. E eu acho que a Arya vai ser sempre um peão solto no tabuleiro. Arya... Que faz o que ela tá achando que ela tem que fazer. A Arya vai ser a pessoa... Lembra quando ela conheceu o Noan lá? Que ele tava preso? Ela vai estar uma pessoa livre que vai treinar a pessoa de uma hora pra outra. Vai ver uma mina precisando de ajuda e vai ajudar. É. Eu acho que ela vai ser essa pessoa. Ela vai ser um Batman de Westeros. Meio ninja, né? Cara, eu queria muito, muito, muito que quando acabasse essa merda toda, ela encontrasse a Nymeria de novo. Eu também. Oh. Aliás, eu li um negócio hoje que falava que uma vez o George R. R. Martin falou no início da série que era muito importante todo mundo olhar os nomes dos lobos. Porque eles diziam muito sobre a série toda. E isso é uma parada que tava definida desde o início. Do John é Ghost. Ele morreu. Fantasma. Ele foi o cara que morreu. Ele e o da Sansa é Lady, que é o que ela vira. É muito foda. É muito foda. E Nymeria foi uma rainha que libertou os povos. Então, tipo, que dava a ideia de... Era a Arya que ia libertar a galera do Night King loucão lá. E a gente nunca percebeu. Não só isso. Arya, pelo significado, era tipo...
Song, aí tem Ice e Fire, A Song of Ice and Fire. Era Arya, Jon e Daenerys. Gente, é tudo muito... Lindo e poético. E o que dá mais raiva é de as pessoas acharem que não era pra ela ter feito isso tudo. Era pra ela ter feito isso tudo, sim. É, vai se fuder. Eu posso só deixar uma besta que vocês estão falando tudo isso aqui agora? Eu tô lembrando da Comic Con, que eu tava lá com ela. Ela falou a rola. Ela falou a rola. De Western. A Zora Rai disse a rola, cara. Vamos botar aqui? Bota aqui, acho que vale. Coloca aqui. Acho que vale. A rola! Gente, então a gente quis vir aqui na UTC muito de Mulher Maravilhosa em Game of Thrones, porque assim, ó, tá muito lindo de assistir. Tá. E a gente deixou claro que é spoiler, porque a gente quer que vocês comentem aqui também o que vocês acham que vai acontecer com cada uma dessas mulheres foda no final da série. É, fala pra gente o que vai acontecer com a Arya, com a Sansa, com a Cersei e com a Brienne. E com a Daenerys, né? E com a Daenerys, né? Que é muito mais poética. Ainda tem e com foda. Várias outras que vocês queiram falar. Missandei, várias pessoas aí. Tá, então é isso, né? Foi tudo. É, foi isso. Então comenta aqui pra gente o que você acha de cada uma das meninas e não percam o episódio do caso amanhã, hein? E fala com a gente, entra no Twitter, porque a gente tá sempre comentando. Eu não tô comentando em tempo real, porque eu não consigo, porque eu fico nervosa. E eu odeio dar spoiler, mas desculpa aí, eu tive que fazer o Arya, porra, puta que pariu, enfia a Daenerys no cu, porque eu fiquei um pouquinho revoltada, porque sempre eu amei muito ela. Gente, spoiler de Game of Thrones tá liberado. Game of Thrones é um negócio que, se eu tiver vendo em tempo real, eu vou comentar no Twitter em tempo real. Enfim, corre pro Twitter, que a gente tá sempre lá falando de Game of Thrones e é isso. Eu acho que deu pra perceber que a gente é muito viciada mesmo Game of Thrones. Né? Ah, a gente te ama. A gente ama muito, muito mesmo. E a gente ama vocês também, vizinhança. Uhum. Então tá, obrigada, seja viu? Seja membro. Se inscreve, curte o vídeo e manda pra geral. Ativa o sininho. Aquelas. Então é isso, muito obrigada, viu? Beijo. Esse vídeo foi patrocinado pela HBO Go. Aquelas. Quem dera.